é o primeiro sinal de amor na vida. Será mesmo? E essa canção a gente fez pra você, viu? Beijo, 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 beijo. Beijinho, beijão. Todo dia tem um beijo na televisão. O galã beijar a mocinha, a netinha, o vovô. A mamãe beijar o bebê bem lá no popô. Beijo, um beijo. Também desejo beijar. Tem o beijo instalado, o beijo tampão. Tem o beijo bitoquinha, o beijo beijão. Tem o beijo de cinema, um beijo de amor. Tem o beijo do amigo, um beijo de dor. Será que tem beijo ruim? Não sei. Mas também tem beijo bem bom. Bom, bom. Beijo, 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 eu quero. Beijo, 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 beijo. Beijo, beijar é tão bom. Sabe quantas vezes uma pessoa beija na vida? Mas pra que perguntar pra saber? O melhor é beijar, né? Quando o vento bate forte, vem beijo apertado. Quando a chuva tá caindo, vem beijo molhado. Quando a gente tá no mar, tem beijo salgado. E o primeiro beijo, Larissa? O primeiro beijo é sempre um beijo. Arnaldo Sacomani. Fala, André. Além de um ótimo produtor musical, jurado, você canta, Arnaldo? Não, não canto. Quem canta é ela. Eu vim aqui só passar vergonha. Mas a Maria Joaquina eu já sabia que cantava bem. Agora você... Não, eu não canto bem. Você cantou bem, sim. Não cantei nada. Não cantou, velho. Pessoal? Não cantei nada. Não, não cantei, não. Olha que dividir o palco com o Arnaldo Sacomani não é pra qualquer um, né? Ó, que orgulho. Eu aqui... Miranda, você não concorda comigo nem com o pessoal? Cantou horrível, velho. É isso aí, Miranda. Pior que o Sacomani, só eu. Você daria sim ou não pra ele? Não. Senão não tem graça, pô. É, baita ruim, cara.